be fuel, give me fire, give me that which I desire. Este é Felipe Nilo, estudante de Educação Física da Universidade Castelo Branco e lutador profissional de MMA. Felipe faz parte da equipe Team Nogueira, dos irmãos Rodrigo Minotauro e Rogério Minotauro. Na noite desta sexta-feira, Felipe participará de mais uma importante luta em sua carreira, o Watch Out Combat Show 32ª edição. E antes dessa tão esperada luta, Felipe conta à TV Castelo sobre ser considerado uma promessa para o MMA 2014 e o preparo para mais uma batalha. Eu venho buscando muito assim, ser bem disciplinado, correto em tudo que eu faço, porque o atleta não precisa ser apenas um lutador. A gente tem que conciliar também a carreira junto com a vida pessoal. Então eu atribuo essas considerações a isso, uma boa equipe, uma boa estrutura, bons patrocínios. Sozinho eu não chegaria aqui nunca. Felipe também fala sobre a aplicação de seus estudos de educação física na sua carreira. Estou terminando meu bacharel em educação física e hoje você ter uma formação na área da saúde é muito, muito importante. Assim, o meu diferencial hoje é esse, porque eu sento com meu fisiologista, com meus treinadores. Eu tenho argumentos para discutir com eles o que seria melhor a gente melhorar no desempenho físico, no desempenho de força, na parte fisiológica. A gente tendo conhecimento na área da saúde, a gente claro que vai aperfeiçoar dentro do ringue. Não perca! É hoje o combate de Felipe Nilo contra Zéias Viana no Out Out Combat Show. Pessoal, dia 13 de dezembro, sexta-feira, a partir das 9 horas, convido a todos para assistir minha luta no Ox 32. Vai ser em Laranjeiras, no Clube Hebraica. E quem não puder ir, acompanha pelo canal Combate e pelo Esporte TV. Estaremos lá.